Ministério da Cultura apresenta Giracine. Venha prestigiar a exibição do filme Medida Provisória. 29 de setembro, a partir das 19 horas, no Balneário Hidroeste, em Águas de Chapecó. Lei Rouanet incentiva projetos culturais. Produção cultural mais cultura e arte. Patrocínio Tremeia, Imóveis REM. Realização Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Ministério da Cultura apresenta Giracine. Venha prestigiar a exibição do filme Medida Provisória. 29 de setembro, a partir das 19 horas, no Balneário Hidroeste, em Águas de Chapecó. Lei Rouanet incentiva projetos culturais. Produção cultural mais cultura e arte. Patrocínio Têxtil Oeste e Cotripal. Realização Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução.